A gente vai jogar esse jogo aqui, ó. Vai ser Roblox. Vai ser Roblox. Yeah, my God, but it's the hardest things I kill on me. I feel just best that it is. So love is now. I feel lonely. Eu acho que eu vou jogar daqui o dos deuses. Esse mapa é foda. Eita porra. I feel lonely. I feel this best that it is. So love is best. Não superou. O que adianta você dar fora e superar? Superar. Eu vou cuidar do fone de você e do Lucas. Cacete, mano. Ô, seu filho da puta. Caralho. Caralho, porra. Eu tô cagando dinheiro, mano. Come pão. Vem aqui comer um pão. Peraí. Na semana que vem tem aula pra você, sabia? Dia 26 começa as aulas, quarta-feira. Glória a Deus. Ai, nossa, aproveita essa semana. Vem aqui, põe ele na pia da mãe. Não, mas dia 25 tem reunião mesmo. É. Carlos Marinho. Não é pra comer o quê? Pão. Come pão aí no campo fazendo bolo. Sério isso? Jogo. Fala. Vem aqui.
Você tá usando um funcionamento do seu telefone? Não, eu uso no celular. Ah, no celular? Opa, gente, voltei. Aí, apareceu que disse que eu consegui colocar semana passada, que hoje expirava. Hoje? E hoje vai nessa dessa. Aí já era. Não, eu não abri hoje ainda, né? Eu percebi que ele dá pra espelhar na TV. Do celular pra TV. Só quero te ver sentado, fica ali me olhando. Eu só quero te ver sentando, fica ali me olhando. Aê, terminei! Ô! Eu só quero te ver sentando, fica ali me olhando. Nossa, você veio aqui pra me humilhar hoje? Eu te amo, neném. Não, mas é bom pra entrar na cabeça dela, porque é muito vacilo. Muito vacilo. E olha que eu coloquei isso aqui, ó. Ah, mãe, também tá ruim. Mãe, tá ruim? Eu lavei ontem. Tu lavou com o quê? Com detergente? Mãe, cresce. Perdeu de quem? Não, come pão. Eu não quero comer pão. Quem tem fome comer é pedra. Como até pedra. Ih, Raiote. E o nome dele é Rabito. Dublin just once. Ha! Foi esperando. Pode ter um papinho no banheiro, né?
Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aqui do Roblox, do drone dos deuses. E agora, tchau, pessoal. Até amanhã. Tchau!